pessoal. Só para deixar claro quem que é quem, né? Porque eu sou o Gustavo. Eu sou o Pedro. Então, é, porque se não começar, não sabe quem que é, já é um problema, né? Então, vamos lá. É, a gente saiu da Federal com uma vontade tremenda de fabricar as coisas, de construir, de experimentar na arquitetura. Mas a gente não queria fazer isso de uma maneira comum. A gente achava que era importante trilhar nosso próprio caminho. Eu sei que às vezes pode soar meio estranho, mas era a ingenuidade de quem acabou de sair da faculdade mesmo. E a gente resolveu que a gente deveria montar um escritório de arquitetura, mas que fosse um escritório que funcionasse como talvez um ateliê de um artista ou um laboratório de um cientista. Um escritório que a gente acredita que seja como uma ferramenta, porque na arquitetura tem um monte de coisa que a gente consegue pensar dentro da nossa própria cabeça, mas tem coisa que a gente é necessário desenhar, é necessário produzir, é necessário prototipar. Então, eu queria começar mostrando um dos primeiros resultados dessa nossa inquietação. Que um dia, os alunos de arquitetura chamaram a gente para fazer um workshop. E na universidade, você não tem muito o costume de construir. Então, a gente sabia que o resultado tinha que ser um projeto executado. Só que alguma coisa diferente que nunca tivesse sido feita antes dessa maneira. Talvez alguma coisa, a única oportunidade para os alunos construírem durante esse período. Rapidamente volta. Aí. O tema que a gente lançou foi um brinquedo numa praça de Curitiba. Esse tema era interessante porque você tinha que repensar as coisas básicas a partir da escala da criança, pensando a segurança dela, a relação com os pais. Então, o que a gente chamou esses alunos para dentro da sala de aula, a gente tinha que dar ferramentas mínimas para ele conseguir encarar esse novo desafio, né? Então, a gente começou a dar aula de teoria arquitetônica e a gente se interessa muito por programação e começou a dar um monte de aula de programação. Mas imagine um aluno do primeiro ano da faculdade que acabou de entrar no curso de arquitetura, está crente que vai ficar desenhando, e a gente dá aulas maciças de programação. A gente olhava para os caras, parecia que ia travar a cada momento. Assim. Estava fritando a cabeça deles. E aí foram dois dias, assim, 12 horas intensas, seguidas. Chegou no terceiro dia, falou, agora não tem mais ninguém, ninguém aguenta mais. Né? Mas, para nossa surpresa, estava todo mundo lá, pronto para virar a noite projetando, passar, descer o sol, subir o sol, estava todo mundo lá fazendo as maquetes, fazendo os protótipos, fazendo os desenhos, tentando construir esse problema desse brinquedo e dar uma solução. E no fim a gente tinha 6 soluções fantásticas, cada um construiu a sua maneira e deu as suas respostas. A gente falou que ia continuar com uma dessas propostas, só que isso não era possível, porque foi tudo tão colaborativo, o jeito como o workshop se desenvolveu, que a gente resolveu que deveria seguir com os principais pontos de cada uma das equipes. E todo mundo que participou poderia continuar participando do projeto na próxima etapa. Pode passar. Bom, e perante essa nossa incapacibilidade ou incompetência de escolher um vencedor, né, a gente chamou todo mundo numa atitude até meio, estranha, todo mundo para dentro do escritório para continuar trabalhando em busca desse sonho. E aí era um processo um pouco mais longo já, eram 2 meses, não era só 3 dias de trabalho, mas também exigia bastante programação, fazia os protótipos, via o que acontecia, mas estava todo mundo motivado e essas dificuldades foram sendo superadas. Como a gente desenvolveu no final uma proposta que era toda encaixada. Assim, nós mesmos conseguimos lixar as peças, organizar tudo no chão. Com a ajuda dos alunos, começamos a montar nos fundos da casa da avó do Gustavo. Tinha que dar um jeito, tinha que resolver. E depois todo mundo veio, ajudou a colocar as coisas no caminhão e a gente levou esse brinquedo para a praça. Então, passado essa série de contratempos e motivados por essa ideia de construir esse objeto e colocar no espaço público, a gente colocou esse objeto que parecia completamente um alienígena dentro de uma praça de Curitiba, feito de tapume de obra, que é o material mais banal dentro da arquitetura, né? E a nossa inquietação era, será que vão gostar? Será que as crianças vão utilizar isso? Porque nunca tinham visto alguma coisa similar, né, Pedro? E o resultado foi fantástico. No início, as crianças ficavam um pouco apreensivas, com medo desse brinquedo, mas dava 30 segundos, elas já estavam explorando todos os túneis, explorando as cavernas que tinham lá dentro, começavam a escalar por todos os lados, tinha esse menininho vestido de Homem-Aranha ali. Ele achava que era o próprio Homem-Aranha lá dentro. E aí nem era para subir em cima do brinquedo, mas as crianças se divertiam demais lá em cima, assim, os pais chegavam e colocavam elas. Mas aí, depois de um tempo, vocês falaram, não, vamos colocar umas placas de não subir para evitar processos futuros. Aí. Começar a carreira com processo já não era bom, né? E tinha uma relação legal entre o pai e a criança, porque essa geometria ela era radial e toda perfurada,
Então, o pai sempre conseguia acompanhar a criança, só que ela se sentia como se estivesse num mundo diferente, num mundo só dela. E aí, esse objeto estranho foi sendo assimilado pelo pessoal, todo mundo foi sentando ali, foi conversando, o tempo foi passando, a luz foi mudando e a praça foi esvaziando. Chegou a noite, a gente foi dar uma última olhada no brinquedo antes de ir embora, ouvi uns barulhos lá dentro. Pô, tinha um pessoal bebendo cerveja, jogando carta lá dentro. Pô, que legal, era para criança e agora é para todo mundo que está aqui usando essa praça. Então, foi bem legal para a gente. Funcionou, né? Funcionou para todo mundo, para espanto, enfim. E esse objeto só foi possível de colocar ele lá porque todo mundo que trabalhou com a gente foi incrível. Então, a gente acredita que esse foi um sonho materializado por todos os alunos de conseguir colocar esse objeto na praça. Logicamente, a gente enfrentou uma série de dificuldades. Por exemplo, uma secretaria aqui de Curitiba pediu uma série de documentos burocráticos para a gente conseguir colocar isso em espaço público. Mas o que foi engraçado é que essa dificuldade acabou se tornando uma grande potencialidade, acabou se transformando numa oportunidade para a gente continuar trabalhando. E essa mesma secretaria nos chamou... Pode passar, por favor. Nos chamou meses mais tarde para fazer como se fosse uma instalação, uma escultura na Rua 24 Horas, que na reabertura da Rua 24 Horas aqui em Curitiba, que simbolizaria esse novo momento. Então, aquilo que era dificuldade acabou se tornando um contato e isso foi andando bem. Pode passar para mim. E esse mesmo projeto era todo encaixado, enfim, eram 1.000 peças, todas encaixadas de uma maneira específica, parafusadas. Que a gente parafusou mesmo. A gente também. Mesmo montou, né, e, enfim, colocou lá na Rua 24 Horas. Pode passar, por favor. Dentro dessa nossa trajetória, a gente foi vendo que um monte de coisas que a gente não acreditava que a gente ia fazer um dia, a gente acabou fazendo. E uma delas foi entrar na escala do design. A gente jamais imaginou que a gente ia conseguir desenhar alguma coisa para alguém numa escala menor e esse produto ser comercializado. Mas, recentemente, a gente teve uma oportunidade fantástica, através do Grupo Positivo e da Flexive, de desenhar um computador para o Grupo Positivo. Mas não era um computador normal, não era um desktop, não era um notebook. Era um computador educacional para 4 crianças multitoque. Então, a gente parou para pensar, pô, mas o que é isso? Um computador educacional multitoque para 4 crianças em sala de aula? Pô, fantástico. Era a nossa possibilidade de tentar entender mais esse mundo virtual com o mundo físico e ainda compartilhar de uma maneira social. A gente pensou, bom, é como jogar um videogame em sala de aula aprendendo física, aprendendo geografia, enfim. Então, acho que a gente entendeu bem esse conceito e tinha a questão ainda de como transformar isso num produto físico. Ele tinha algumas contradições, porque ele tinha que ser tecnológico, só que, ao mesmo tempo, ter uma aparência lúdica. Ele tinha que ser leve na sala de aula, mas também ser bem resistente, porque a escola é um ambiente hostil, segundo eles nos disseram, que as crianças gostam de quebrar as coisas. Né? Assim. Então, tem que tomar cuidado. E tinha mais uma característica técnica, que a CPU tinha que ficar a mais ou menos 8 centímetros de distância da tela para não causar interferência. Então, quando você começava a fechar, ficava muito volumoso esse produto. A gente descobriu que se a gente deixasse isso vazado, teria essa leveza e teria um lugar para deixar o material enquanto as crianças usavam esse computador tranquilamente. Bom, o conceito aprovado por todos, todo mundo feliz, enfim, está na hora de produzir, está na hora de fazer isso e colocar no mercado. E no meio desse processo de desenvolver, enfim, trabalhou com vários problemas que a gente jamais imaginou, mas tudo foi dando certo da sua maneira. E ok, estava montando, feito o protótipo e tudo mais, até o protótipo final, que estava tudo certo, até que o cliente chegou para a gente e falou, Gustavo, esqueci de falar um negócio para vocês antes, mas precisa colocar esse Wi-Fi aí dentro. Que era um trambolho. A gente só chorou e falou, já tava tudo essa hora, onde que eu vou colocar isso? Né? Mas eu acho que faz parte desse processo de projeto, tentar adequar sempre as necessidades. Tem que resolver, se adaptar, resolver. Exato. De um jeito, né? E a gente testou esse produto com o nosso cliente final, o cliente final aprovou, agora esse produto está sendo, iniciou a sua fabricação e vai ser comercializado em breve. Pode passar. Pode passar também. E no design... Pode passar mais um, por favor. No design tem uma questão de você tentar replicar da maneira mais idêntica possível esse primeiro molde inicial. E essa questão da repetição, ela também é importante na arquitetura, mas ela é um pouco diferente. E a gente sempre quis estudar isso. Só que a nossa ideia, mais do que replicar objetos dentro de um espaço, era fazer com que o espaço se repetisse e se dobrasse dentro dele mesmo.
que de alguma maneira o usuário, a pessoa dentro de um local, tivesse alguma maneira de interagir com isso. Bom, e agora essa era a nossa vontade. Mas como que a gente conseguiria convencer alguém para nos pagar a fazer isso? Esse era o problema. E na época a gente estava interessado ainda em colocar elementos de automatização, né, que esse espaço correspondesse em tempo real a esse usuário. Só tinha um jeito, a gente tinha que recorrer às artes, a gente tinha que aprovar algum projeto dentro das artes visuais para conseguir financiar essa nossa pesquisa que se transformou no projeto que a gente chamou de Desdobrar. Então, a gente começou a estudar, a fazer ferramentas e viu que uma boa maneira de trabalhar a repetição seria através do uso de espelhos. Começamos a fazer protótipos, aumentar as escalas e chegou numa folha bem fina de inox, mais fina que a gente conseguiu achar e viu que isso ia viabilizar essa instalação da maneira que a gente pensava. A gente começou a estudar como é que isso ia se inserir no local, fez uma série de estudos, de protótipos, até de estudos de programação para ver como que a reflexão ia funcionar, e chegou num modelo que tinha o maior número de reflexões. Aí também tinha a parte de querer fazer com que 10 totens se movimentassem conforme as pessoas passavam na frente. A gente pediu ajuda aqui do pessoal de engenharia mecânica, de engenharia elétrica da Federal, e desenvolveu esse ser robótico feito com tira de borracha e motor de limpador de para-brisa. Construiu tudo dentro do escritório e conseguiu que algumas coisas se mexessem dentro dessa instalação. Alta tecnologia e baixo dinheiro, né? Era isso que a gente queria, sim, a gente achava que ia conseguir. E sempre quando a gente achava que estava complicado, a gente dava aquele jeitinho de complicar um pouco mais, né? Então, a gente achava que era extremamente importante no projeto que tivesse um arco, que embaixo desse arco as pessoas pudessem ficar e conversar de alguma maneira. Só que para executar, pode passar, por favor. Para executar esse arco não era uma coisa muito simples, ainda mais que o raio dele não era constante. A gente queria complicar sempre mais, né? Então, nesse momento, a gente não sabia como fabricar, o projeto estava quase desandando, porque a gente não tinha mais dinheiro. A gente foi pedir ajuda para um amigo nosso, que é arquiteto também, que nos indicou um ótimo artesão, que de tecnologia não tem nada, ele faz tudo no olho, então ele passava na calandra o tubo, moldava o tubo da maneira que achava que era melhor, a gente colocava num gabarito, um para um, que era um papel no chão, vocês podem ver que colocava, era completamente rudimentar. Mas, enfim, a gente foi fabricando essa instalação, até colocar essa instalação dentro da Universidade Positivo, que ela seria como se fosse uma pulga atrás da orelha para os alunos, para despertar o interesse deles numa nova sensorialidade. A gente colocou essa instalação lá e, de volta, o arco estava nos preocupando, porque a gente tinha feito esse arco, lógico, a gente fez uma série de cálculos com engenheiro estrutural e tudo mais, mas a gente estava preocupado se ele ia aguentar os esforços do vento, se alguém se pendurasse lá, ia funcionar. E até que a gente montou esse arco e deixou ele escorado. E a nossa preocupação era na hora de tirar aquelas escoras. Será que ele vai descer? Como que isso vai funcionar? E pode passar. E Oswaldo, que era o soldador, falou, não, minha solda aguenta, subiu lá em cima do arco, com seus 120 quilos e ficou lá em cima com uma felicidade. Naquele dia, todo mundo voltou para casa tranquilo. A gente, o engenheiro estrutural, todo mundo falou, não, agora acho que de uma maneira ou de outra vai dar certo. Pode passar. E depois que ficou pronto, o legal é que a obra chamava as pessoas para dançar, para explorar esse espaço. Então, ela refletia a sua imagem, mas ela também refletia o seu movimento. Você dava um passo para frente, um totem girava, você andava para o lado, de repente um outro se mexia. Você caminhava na frente e todos os totens iam seguindo mais ou menos o seu movimento. De repente, você parava na frente de um e tinha uma quina apontando para você. Nessa hora, sua imagem sumia, você só via aquilo que estava ao seu redor. Então, nessa hora, você estava controlando o ambiente, muito mais os raios de sol no chão, a reflexão do céu, as nuvens, como é que isso estava acontecendo. E aí, nessa hora, então, a instalação estava quase que te acusando de existir, sem você ver a sua própria imagem. Então, você percebia essa sua interação, como você influenciava no ambiente, como a gente queria que você não fosse um mero observador, que você tenha um papel ali dentro. Exato. E o que a gente estava tentando criar aí era uma atmosfera particular, era uma atmosfera específica. E dentro da arquitetura, a gente acabou entendendo que isso é sempre muito importante. E agora, o próximo projeto que a gente vai mostrar para vocês é quando isso acontece naturalmente. Pode passar, por favor. A gente está fazendo um projeto de todas as melhorias do Parque das Pedreiras. Não sei se vocês conhecem a Pedreira Paulo Emins, que é um sítio fantástico, o lugar é maravilhoso, que era uma antiga pedreira, virou um lixão, depois tiveram a grande ideia de transformar ele num espaço para shows. Foi fechado e, para sua nova abertura, tinha uma necessidade de diversas adequações, como escadas de bombeiros e tudo mais. Pode passar.
Então, de novo, uma dificuldade técnica, que era de colocar essas escadas enormes ali dentro, acabou possibilitando que você interligasse a ópera de arame com o espaço de shows da pedreira Paulo Leminski. E ainda por cima, você criava um circuito onde você acessava lugares que antes eram completamente desconhecidos do público. E ao longo desse percurso, tinha uma série de intervenções, pequenos espaços culturais que a gente está propondo para que essa visita seja ainda mais intensa e marcante para quem vai para o lugar. E uma norma, ou seja, ou uma ideia que permeia todo o projeto é que o que deve estar lá é a natureza, é a topografia, é a pedra. Então, todos os projetos se desenrolam em torno disso. Por exemplo, pode passar, por favor. A nova cobertura que vai ser feita lá, por questões práticas mesmo, para conseguir se adequar a grandes shows, é que ela quase resgate a topografia lá existente, como se tivesse uma memória daquele local e a gente estivesse resgatando com um pequeno traço essa memória. Então, esse palco acaba quase sendo uma caverna que vai ser um novo elemento para que o homem se inspire e faça disso alguma coisa. Pode passar, por exemplo. Então, todos os projetos trabalham de uma maneira bastante silenciosa dentro do Parque das Pedreiras. Pode passar também. Porque a ideia é que eles sejam justamente uma plataforma para as pessoas, para os eventos que estão acontecendo lá. Talvez o único que tenha uma liberdade de se destacar um pouco é o espaço para a obra do Paulo Leminski. Porque ele é um cara que não se conformava com as coisas. Então, dá uma liberdade para a gente propor uma forma que se destaca um pouco mais na paisagem, que traz a pessoa, que uma pessoa olha e diz, pô, o que será que tem ali dentro? E queira conhecer a obra do poeta que dá nome para a pedreira. Bom, uma coisa fantástica, de novo, que a gente se deparou foi com a obra do Paulo Leminski. A gente teve que voltar a estudar a obra do Paulo Leminski para poder entender o que era aquele lugar e fazer jus à obra dele. A gente teve contato com a família dele e tudo mais. E o que a gente queria deixar de mensagem final para vocês é um poema deles. Um poema dele. Muito obrigado. Valeu, obrigado.